remember receiving my first letter from my son a few years back. Scribbled on it were the words, "I love you." I was so happy, I cried. At the time, I believed that love was all anyone needed. For some years now, I've been investigating a certain father and son, and I managed to get a hold of the first letter the boy wrote to his father. It said, "Father, one day, I will tear you to pieces." Uou! E aí, galera? Beleza? Aqui quem fala é Norberto, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, galera, eu vou jogar o Tekken 7, galera. O jogo lançou hoje e eu tô bem feliz, bem animado pra estar jogando esse jogo, porque ele me foi cedido pela Namco Bandai. Meu agradecimento aí à Namco Bandai, que me cedeu o jogo aqui pra trazer o vídeo pra vocês. E eu tô jogando aqui no PC, tá? Olha só, já vou começar aqui já, mano. Isso aqui é o modo de treino, né? Kazuya quando era pequeno. Eita, tomei uma porrada aqui, velho. E vamos jogar aqui pelo menos o início da história, tá? Eu, como eu falei, tô jogando no PC. O meu PC não é dos melhores, mas ainda assim, cara, o jogo tá rodando até bem. Se comparado com outros jogos que estão lançando hoje em dia. Eu não tô conseguindo fazer nada direito aqui. Vamos ver se eu consigo. Agora foi. Toma. Ih, tomei um chutaço na cara. Tente de novo na próxima vida. De vez em quando vai ficar dropando o frame aí. Principalmente nas cutscenes, né? Como vocês podem ver. De vez em quando ele cai. Mas na luta não cai, fica de boa. Inclusive, eu tô gravando aqui também, né? Então essas quedas de FPS são por conta da gravação. Eu tô gravando com XSplit, que já é um programa bem pesado. E tem o programa da webcam aqui, então... Olha, eu vou ter que derrubar o Kazuya aqui. Ih, joguei o moleque, tá ligado? Coitado. Então, tudo isso pesa, né, cara, pro jogo. Mas, ainda assim, o jogo tá rodando muito bem, cara. Como eu falei pra vocês, comparado com os jogos que saiu hoje em dia, tá bem leve aqui. Eu tô rodando no médio, meu PC não é muito bom. Então, vamos ver. Vamos ver se eu gosto do jogo. Nunca joguei Tekken. Sim, acredito, eu nunca joguei. Eu conheço a franquia, já vi muita gente jogando. Meu primo jogava, eu ia pra Lan House de videogame direto. E via muita gente jogando, mas eu nunca peguei pra jogar, tá? Pelo menos não que eu lembre. Devo ter jogado alguma época, mas eu não lembro de nada. Nunca... Não lembro nem, sei lá, cara, dos personagens. Não lembro de nada mesmo do jogo. E vamos pra luta finalmente, né, gente? Porque é o mais importante. É o que vocês querem ver, né? Aí, vamos lá. Lutando com o Rei Hash. O Rei Hash, eu não sei como é que se fala o nome dele. Mas vamos lá. Ver se eu consigo jogar bem aqui, né? Ah, já vou ganhar do cara, já. Ah, são muitos. Eu tô jogando modo campanha, né? Então não vai ser luta normal, provavelmente. Eu sou muito ruim nisso aqui, gente. Não esperem nada genial nas minhas jogadas. Ó, já veio outro. Caramba. Quando eu tava jogando aqui sem estar gravando, que eu iniciei aqui pra testar, o jogo tava rodando cravado nos 60. Sem drop de frame durante a luta. E tava perfeito, cara. Só que aí, né? Iniciou a gravação, você sabe, né? Aquele negócio. Programa drop o frame é maravilha. Mas ainda assim, tá bem da hora, cara. Tá bem legal de jogar. Não tá dropando muito, não. Vocês estão vendo a taxa de quadros ali, né? Vai, mano. Toma! Não sei nem o que eu tô fazendo aqui, velho. Mas eu não tô apertando todos os botões, não. Eu sei que em jogo de luta isso é desonroso fazer. Tô tentando fazer umas combinações aqui. Até que eu consegui fazer alguma coisinha daí, né? Pelo menos eu acho que eu fiz. Próximo! E aí, quem vai ser o próximo agora a apanhar de mim? Eita! Olha o ninja! A ninja! Ninaka! Heihachi Mishima. Da hora, velho. Opa, começou. Agora vai. Toma, na sua cara. Opa. Vamos lá. Se posicionando bem. Tentando acertar os golpes. Eu não sei como é que funciona o esquema de golpes aqui. Se é com meia-lua, se é segurando. Tô tentando, gente. Eu juro que eu tô tentando. Aí, tomei duas agora. Ih, tomei mais uma. Meu Deus, tomei.
Vou tomar. Ixi. Meu Deus. Opa. Acertei alguma coisa nela ali que ela se ferrou. Opa. Vamos lá. Olha o bicho vindo. Olha o bicho vindo. Consegui escapar. Vai. Vai. Não. A vida dela tá na merda. Não. Não. Fuck. Tá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Agora eu consigo. É, consigo apanhar, né? Vem cá, sua vadia. Vem cá, sua vadia. Toma. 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 Três golpezinhos ali. Agora eu tô me achando. Toma. Toma, sua vaca. Ih, tem que ter os três golpes de novo, só que ela defendeu. Vamos lá. Batendo aqui. Chute. Ela deu um choquezinho ali. Toma. Toma na sua cara. Toma na sua cara. Toma. Ih, ganhei? Ganhei. Ih, Rage Art, fudeu. Hora de morrer. Rage Art também pode ser executadas com o botão... Com o botão. O botão padrão de Rage Art é RB. Só que eu tô jogando no controle do PS4. Então não sei qual é o RB aqui. Eu vou apertar. Vou apertar aqui o botão. Acho que foi. Acho que é isso. Acertei. Morra! Isso é o Rage Art? Porra, eu pensei que ia ter uma porradona. Toma. Eu fiz alguma coisa aqui que eu não sei o que foi também. Se eu não me engano, o Tekken ele tem esse negócio de você deixar o personagem no ar também, né? Deixar ele quicando, sei lá. Nossa, tomei. Meu Deus, meu Deus. Tô com alguma coisa ligada no assistente de história ali, mas eu não sei o que é. Eu não posso perder essa luta. Não posso perder essa luta. A filha da mãe. Ah, mano. Desgraçado, ela fica carregando essa bagaça aí, velho. Toma. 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 Ah, não. Toma, sua vaca. Na sua cara. Meu cabelinho aqui, ó. Ai, caramba. Ganhei uma conquista. Vocês não viram a conquista, mas... Ganhei a conquista chamada Vamos Lá. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Será que eu vou lutar com esses caras de novo, velho? Bom que o jogo tá em português, né? Ele é japonês, mas a gente tem português brasileiro no PC, PS4 e Xbox Sony também. Sonic pode colocar o Zaibatsu e sua antiga glória. Ah, o Zaiba? O Zaiba é a versão japonesa do Kaiba. Ele vai chegar jogando cartas. O que eu tô falando, tá ligado? Ai, caramba. Agora você trabalha pra mim e eu tenho um trabalho pra você. Ai, só vamos fazer mais uma luta aqui, né? Eita, agora o cara virou o presidente agora do Japão, presidente careca. O cara tem um corpo gigantão e a cabeça pequena, velho. Que porra é essa? Mishima Zaibatsu voltou às mãos do seu verdadeiro dono. E vocês sabem o que isso significa, né? Vamos pra luta agora, então. Última luta do vídeo. Mudamos de personagem agora. A gente tá com o Kazuya agora. Esse personagem eu conheço, né? Porque ele é a cara do jogo, basicamente. Última lutazinha aqui do vídeo. Ai. Fuck. Toma. Caralho, mano. Para de fazer isso, velho. Toma. Ah, de novo, tá ligado? Mesma coisa, tá ligado? Mesma coisa, velho. Como é que eu defendo nesse jogo, mano? Toma! Porradão na sua cara. Caralho, velho. Seu bosta. Ih, agora vai ficar vindo mais igual o outro. Toma. Ah, ele me acertou ainda. Caralho. Toma. Toma. Droga. Beleza. Consegui fazer alguma coisinha ali que eu cancelei. Não é todo nada, que ele voltou fazendo a mesma coisa. Agora foi bonito. Caralho, mano, não para de vir, velho. Acho que eu tô aprendendo aqui, hein. Pelo menos esse personagem é um pouco mais ágil, velho. Olha isso. Outro, velho. Mano, não para de vir, tá ligado? Não tem pra onde fugir. Eu ganhei uma conquista aqui agora. Maravilha. Toma esse agarrão. Filho da mãe, me deu um golpe. Toma na sua perna. Agora acabou, finalmente. Galera, então eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do Tekken 7.
É... Como falei, eu não sou muito bom no jogo, né? Mas a gente tenta jogar, né? A gente tenta se enturmar. Eu vou jogar mais aqui do jogo, jogar o modo campanha. Aprender a jogar o game. Pra trazer o meu review pra vocês dele, tá? E falar de uma visão de um leigo. Como é a experiência de jogar o Tekken 7. Como é ter essa experiência com o modo campanha, enfim. Beleza? Então vou ficando por aqui. Ver se eu consigo matar esse carinha aqui, Rapidex. Toma, seu lixo. Será que vai ficar vindo mais de novo? Vai. Vai ficar vindo mais de novo. É infinito. Bom, eu acho que esse aqui vai morrer agora e vai morrer mesmo. Não, ainda tem o outro. Esse aqui é o último. O que vem caindo assim é o último sempre. Bom, então é isso. Galera, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um abraço. Fui. Toma! Valeu!